seu bairro ficou bem mais forte. Bem pertinho de você, tem sempre o Mercado Rede Forte. Mercados Rede Forte, aqui você é mais. A sessão extraordinária desta quarta-feira, 21 de setembro, na Câmara de Vereadores de Itapes, surpreendeu ao ter 5 vereadores abandonando a casa em meio às discussões. A sessão votaria o parecer desfavorável do Tribunal de Contas do Estado para a gestão de 2012 do ex-prefeito de Itapes, Silvio Tejado, que, se aprovado pela casa, tornaria o político inelegível por até 8 anos. Em meio à sessão, que teve na pauta outros assuntos, após a manifestação de defesa do ex-prefeito e também a leitura do relatório pela comissão da Câmara, os vereadores do PDT Leonardo Petri, Hernani Bueno e Hélio Rodrigues, além dos vereadores do PSDB Fernanda Meirelles e Irã Vieira, saíram do plenário, impossibilitando assim a votação da matéria por falta de quórum. O público que lotou a casa e os vereadores se surpreenderam com a reação dos vereadores. Na sessão desta segunda-feira, 26 de setembro, o assunto deve voltar na pauta e ser ainda mais polêmico.